This episode is sponsored by MMS, Missionary Music School, changing lives one note at a time. Go to mmsforeveryone.com. Nada mais entre nós. Somos duas almas que se devem separar. O meu coração vive chorando e minha voz já sofremos tanto. Alô, alô, família. Família amada, família querida. Esse é o capítulo 2, episódio número 2 das histórias de Janete Rodrigo dos Santos. E nesse episódio eu descobri uma coisa. Vovô Eliezer gostava de Nelson Gonçalves, assim como eu gosto de Nelson Gonçalves. Em 85, ele lançou essa música chamada Renúncia. It's beautiful. Vamos lá, ouvir Dona Janete. Que não tem remédio, amar é viver. É um doce prazer embriagador. Vamos dividir a vida em partes. Então, até a primeira infância, que é a primeira infância de 3 anos até quando o vovô morreu. O que é que você fez nesses 10 anos aí de 9 anos? De não fazer 40 até... Não tem nada gravando. Tá gravando, já deu pra gravar muito tempo. Nome de irmão, quantos irmãos foram... Tia Naí era mais velha, depois Lena, aí vem você, Humberto, Zezinho. Teve mais alguém que morreu? Algum filho que não nasceu? Não. A mãe nunca abortou. Nunca abortou, não? É, coisa boa. Naquela época muita gente abortava, né? É, a gente morria de parto, né? As esposas do pai e da mamãe todas morreram. Eu sei duas, com certeza. Já foram três, né? Mulher de parto. Todas três. Ou toda aqui. Até vovô. Não. Até o pai de vovó Bem-vinda casar com. A Irene. E aí teve vovó Bem-vinda. E foi quando teve mamãe, mais os quatro homens depois de mamãe. Sim. Que aí... Esse aí eu já falei, né? Já. Não, tá certo. Muito bem, acabou a guerra. Boa guerra. Aliás, você precisa ouvir o negócio. Que ele, o primeiro podcast começa. Começa com Glenn Miller. E termina com Glenn Miller, Moonlight Serenade. Tá muito bonito. Assim, bem... Então hoje vai ser. Da Young Jeanette. As minhas tripulias. De Young Jeanette. O que é que a Young Jeanette fazia de tripulias? Eu apanhava todo dia de minha mãe. Todo dia eu levava uma pisa. Não tinha um dia. Quando eu não apanhava, ela puxava de orelha. Dormente. Eu era muito trelosa. Agora eu não entendia por que eu apanhava, porque subia em árvore, mas era porque tinha desobedecido. Mamãe me proibia e eu desobedecia. É. Subia na árvore. Então. O que eu fazia? Eu pegava uma corda, uma tábua, ia lá pra cima, no olho da mangueira, e armava o balanço no galho mais alto, ficava me balançando lá em cima, quer dizer, pra cair, morrer, não sobrar nem osso. Quando mamãe via, desça pra apanhar. Eu disse, e levava uma pisa, mas no outro dia eu tava lá em cima de novo. Quantos anos tu tinha nessa? Eu tinha 6, 7 anos. Eu fico imaginando Sara, a idade de Sara hoje, né? É. Sara, subindo. 6, 7 anos. E o que é que eu fazia? Eu, por exemplo, tinha um barril enorme que mamãe juntava água da chuva, que era para cozinhar. Quando foi dela, me pegou tomando banho dentro desse tonel. Água gelada, delícia. Eu levei uma pizza, porque entrei na
Na água, água que ela está cozinhando, com água boa de chuva. Então eu sempre estava inventando as telas. A gente tinha um vizinho doido, a cabeça era bem pequenininha dele. Zuza. Aí a gente subiu no muro, ele tinha uma vassoura que enterrou no chão, pegou uma lata, furou e fez o microfone. E ele cantava o dia todinho nesse microfone. A gente subiu no muro, eu, Toninho e Marlene. E apedrejamos o microfone do cara. Microfone do pobre do doidinho. E ele, quando chegou para cantar, gritava tanto. Ele gritou o dia todinho porque quebraram o microfone dele. Olha, eu não posso dizer que é maldade, porque os filhos que tu tem. Isso era maldade. A gente pegava um pau, botava um prego, furava o sapo e botava água com sal para ver o sapo pulando. A brincadeira da gente era tudo. Mas tia Naí fazia parte dessa brincadeira? Naí nem saía do quarto. Naí era lendo a vida toda. Ela não participava. Era tu e Lena? Era eu, Lena, eu, Marlene e Toinho, que era o filho caçula de avô Jorge. E era bem danado. A tia Candinha, irmã de Mar, a gente morava pertinho do casarão, né? Que era o casarão que ele morava, tinha sido um quartel do exército. Ah, onde João Pessoa era isso? Em João Pessoa, pertinho da lagoa. E a gente morava uns dois quarteirões dessa casa. E a gente ia para lá, subia naquela... cheio de árvore, de sapo, pé de saputi, de mangueira. Era paraíso para mim. E tinha que um dia, às vezes, vinha visitar a mamãe. E a gente, um dia, que cortou... tinha uma cadeira de fita de nylon. A gente cortou a fita e colou com durex. Tia Candinha veio badinda, que a gente chamava ela de badinda. Veio cansada, atrás de Toninho, que queria ver. Toninho estava trelando. Aí, quando ela sentou na cadeira, a boca afundou. Olha, depois... E a gente nunca apanhou por fazer presepada lá em Rio Doce. Eu apanhava porque as minhas presepadas não eram. A gente nunca. Eu acho que você. Não sei se. Isso é normal. Que a gente fazia de presepada lá em Rio Doce era coisa. Pronto, a gente, anormal. Era normal, não era genético. Quando a gente ia pra praia, eu tinha uma tia Débora que morria de medo. Ela tinha pavor à cobra. Então a gente amarrava uma fita preta num fio de nylon. E ficava puxando aquele bem devagarzinho para passar no meio do povo. Ela só faltava morrer, ficava histérica. E a gente se divertia, né, com o escândalo que ela fazia com a cobra. A outra, o Alvo Jorge trazia da fazenda dele, cada balaio, era balaio, cheio de manga rosa. Aquelas mangas deliciosas, bem docinhas. Ele não dava um a ninguém, uma manga. É verdade que ele era ranzinza mesmo? Ele era, ele não dava a ninguém. Então o próprio neto dele, o filho dele, o caçula Toninho, entrava na despensa, jogava manga pela janela e a gente apanhava a manga lá de fora. Então a gente roubava, ele roubava a manga pra gente. Quer dizer, o filho dele roubava a manga. Porque ele não dava manga a seu ninguém. E a gente ficava lá de fora da janela, apanhava a manga, corria, escondia e ia embora. E vovô nessa história? Não, ele fazia nada. Ele ia fazer o quê contra ele? Era o quê? O cunhado dele. Quem batia era vovô, então? Eu só levei um puxavão de papai quando fui tomar óleo de rícino de... Não, óleo de fígado de bacalhau. Eu me lembro tanto do vídeo que era um homem carregando um peixe nas costas. Bicho fedido. E mamãe me prendia, porque vinha meu nariz e botava, eu vomitava e lá. Óleo de bacalhau. Emulsão de Scott, o nome do remédio. Peraí, vou achar aqui na internet. Emulsão de Scott. Aí mamãe aguentou mais, chamou papai, papai me segurou com força, assim, abriu a boca e eu engoli o... Emulsão de Scott. Era feito com o óleo do fígado do bacalhau. Era horrível, fedorento. É isso aqui. Ainda tem para vender. Esse aí, esse. Mamãe, isso tem na Amazon. Eu vou comprar só pra tudo. Pra experimentar. Pra você tu. Quanto é o negócio? Ah, é $12 o. E como é o nome? Peraí.
Emerson Scott. Emerson Scott, era. E ao peixinho, foi a última, foi a única vez. Azeite, que... é óleo de hígado de bacalhau. Hígado de. Tá tudo em espanhol aqui. Emulsion de Scott. Ué, é esse. Pronto, aqui? Pronto, com um peixe nas costas, exatamente. Rapaz, e eu me lembro disso. Não existe isso pra vender. Isso aqui é pra quê? É pra tudo, serve pra tudo. Comprar um desse pra ver se eu emagreço. Uma vez por mês a gente tomava o verde desse todinho. Mas era horrível. Ai, eu odiava. Vamos comprar? Vou dar 10 dólares por isso. Bicho fede, mas fede. E outra coisa, quando eu tava indo pra escola, isso era antes de ir pra escola, né? Quando eu comecei a ir pra escola, que a gente já tava na casa nova. Aí eu, de manhã cedo eu tomava um copo de água morna para vomitar, porque você vomita bebendo água morna cedinho em jejum. Aí eu não ia para a escola. Ai, agora eu já sei de quem puxei. Aí eu não ia para a escola porque a bichinha tá doente, não vai para a escola não, papai dizia logo. Ela... Mamãe vai, eu digo pro papai dela, não pode ir pra escola, ela vomitou. Aí era por causa da água. Da água morna que eu bebia. Como era vovô? Conta de vovô, que a gente não. A gente, vovó a gente conheceu, né? A gente viveu, conviveu com vovó, mas vovô a gente não conheceu. Papai era bem legal, ele gostava de reunir a família todinha lá em casa, quando a gente tinha condições financeiras. E ele gostava de reunir todo domingo, vinha da igreja, tinha um almoço lá já para a família todinha. E a maioria do povo era o povo de Jael, de Olívia, que vinha, os primos que vinham lá para casa, a Anália e tio Paulo, o irmão mais velho de mamãe. A mamãe tinha outro Paulo, mas tinha dois irmãos chamados Paulo. E era música e gostava, agora o negócio dele era pescar e... caçar. Olha que eu vi também, ó. O Brasil, 1941, um navio brasileiro chamado Taubaté. Eu não sei se foi esse o navio. Não, foi Tamandaré o que Ezequiel morreu. Tamandaré. Esse Taubaté foi metralhado por aviões alemães. Eu vi no então, Tamandaré, Taubaté. Então, será que é Taubaté? Não sei. Só pra confirmar a história, eu fui pesquisar, ver se você tá falando mentira. Então foi isso, dois aviões, dois navios afundados pelos alemães. Sim, vovô gostava de música, caçar e pescar. Ele tinha um carro conversível, não tinha? Não aparecia de vez em quando ele aparecia com os carros? Não, ele tinha. Todo ano ele comprava um carro, ele trocava de carro. Inclusive, ele, o xodó dele era um Studebaker. Depois ele comprou um Vauxhall alemão, que tinha um bracinho que quando ia dobrar para a direita, o bracinho ia. Quando ia dobrar do lado da... Levantava coisinha. Levantava uma luzinha, um bracinho com a luzinha. Ele não gostou muito não, que era pequeno. Aí ele comprou um Studebaker, que era o xodó dele. Mas o primeiro carro dele era um Ford, daquele... Parecia um redondão assim, parece carro de... De... carregar troço? Não, esses carros desses... El Capone. Parecia aqueles carros de El Capone. Esse carro de mafioso. De mafioso. Aí ele não gostou. E quando, o que ele gostou foi... Inclusive eu posei que ela era uma cristaleira, porque era muito vidro. O carro era todo aberto. Esse Ford pretão era o vidinho pequenininho atrás, assim. Não dava para ver direito. O negócio dele era carro, o carro do ano ele tinha que ter. E ele deu um carro ao irmão dele de presente, porque o irmão não tinha transporte, ele deu de presente. Papai era muito... Era o oposto de minha irmã aí, né? Ele era... Mamãe reclamava que só, mas não tinha jeito, não. Né? Papai sempre foi muito... A tia Naí foi que puxou o lado do, de Alves Jorge. É engraçado, porque... Como eu não conheci o vovô, e quando você me falou, né, quando eu comecei com o negócio com música, você, isso vem do seu avô, não sei o que, foi quando eu me interessei pela história de vovô. Né? Por quê? Por que que
por que, é que eu sou desse jeito? Então, eu não tinha ninguém na família Gueiros que me identificava. Olha, ele inventava. Ele tinha um amigo que veio para os Estados Unidos e comprou uma gaita para ele de doido. Era, tinha contrato soprano. E ele aprendeu a tocar sozinho. Ah, que legal. Aí ele gostava, o negócio de música era com ele. Ele chegava, estancava na salinha dele, só quem entrava era eu. Porque ficava escovando o cabelo dele e ouvindo música. Ele calado, não podia falar nada. Era caladinha para ele escutar. Aí quando ele escutava, muito bonito, pronto, era a reação dele para a música. Ai, que legal. E aí vinha Tony Bennett, já tinha Tony Bennett nessa época, né? Era o pessoal não, mais Tony antigo? Não, Tony Bennett eu não me lembro dessa época, não. Não. Mas devia ter, né? É, Frank Sinatra, esse era Frank ali. Sinatra, é. Dick Ames, Bing Crosby, era isso. Agora eu gostava muito bem de um brasileiro, né? Não é Francisco Alves. Francisco Alves, que morreu cedo, morreu novo. O, como é daquele boemia? Orlando Silva. Peraí. Para falar de música, eu vou. Qual era o nome dele? Nélson Gonçalves. Nélson Gonçalves era dessa época, era, ele gostava, tinha todos os dias, Nelson Gonçalves. Olha, eu vou falar um negócio. Eu, de vez em quando, eu me pego ouvindo Nelson Gonçalves. E eu não sei se é uma coisa de tá enrustido no meu DNA, não sei o que é. Mas me dá... Aqui, a volta do boêmio. Aquela mesa. Esse eu gosto dessa. Me dá uma saudade de um tempo que eu nunca vivi na minha vida. Você sabe, é uma saudade de não sei de quem, não sei de onde. É. Pronto, ele escutava isso demais. Ele ouvia esse. De vez em quando eu me pego ouvindo isso aí, assim. Parece que. Se eu não fosse crente, eu acreditaria em espírito. Espírito, cara. Porque como é que eu gosto disso, mamãe? Eu não sei como é que eu gosto disso. Eu não sei o que é. Ele tem a coleção completa dele. E tem esses moços, pobres moços. Ah, eita. Esse era um dos prediletos dele. Eita. Naquela mesa tá faltando eles. Pobres moços. Ai, nessa eu não sabe. Pobres moços. Esses moços. Lupicino Rodrigues. Perguntei se ele gostava de nós. É muito bonito. Um lamento, né? Esses moços, pobres moços. Aí, eita, vou até tomar uma. Se soubesse o que eu sei, não amavam, não passavam. Como é que eu sei até a letra daquilo tudo que eu passei? Como é que eu sei essa letra desse negócio? Eu não entendo. Os olhos, por meus sonhos. Por meu sangue, tudo enfim, é que peço a esses moços que o quê? Que acreditem em mim. Se eles julgam que é um lindo futuro, só o amor nesta vida conduz. Olha. Pode chamar de brega, pode chamar do que for, mas é bonito. Nessas porcarias aqui, mimimi, ou que hoje em dia não. Quando é que tia. Não. Quando é que quando o Humberto chegou, o que é que aconteceu? Não, Humberto, eu me lembro da mãe grávida de Humberto, eu tinha 4 anos. E a gente foi para a maternidade e no caminho eu sei que era dia de carnaval. Como o carnaval antigamente era só na rua principal, você podia ficar
vendo, tranquilo, olhando o carnaval, não teve problema era nenhum nas estradas. Aí eu disse, por que, que o nome dele não bota carnaval, se ele nasceu hoje de carnaval? Aí todo mundo riu, né? Aí a gente foi pra lá, eu me lembro dos peixinhos de um tanque que tinha no hospital. E ele nasceu, era o xodó de meu pai, porque era primeiro homem, depois homem, três mulheres, né? E Humberto, mas eu nunca tive ciúme de Humberto, apesar dele ser, a gente vê mesmo que era o xodó. Quando ele viajou para o Rio de Janeiro, levou Humberto com ele. Ele foi para Belo Horizonte visitar a irmã dele, levou Humberto. Então era assim, mas eu nunca tive ciúme. E depois de uns, acho que 3 anos, nasceu Eliezer. E Eliezer quando ele fez 1 ano no dia 8 de janeiro. Papai morreu no dia 28 de janeiro. Ele tinha feito um ano e um mês. Por isso que ele foi criado assim, grudado em mamãe, dormia com mamãe na cama. O tempo todo, né? Nunca levou uma pisa, porque mamãe sempre tinha pena do bichinho, que não conheceu o pai. E aí deu porque deu, né? A gente vai falar sobre Eliezerzinho. Quando papai morreu, eu me lembro, a gente estava passando o final de semana em Tambaú, na casa que ele tinha construído. E quando eu vejo a notícia que papai estava no hospital, a gente voltou para a cidade, para a casa da cidade, ficou lá esperando. Mamãe ficou com ele no hospital e ele foi comprar um terreno em Cabo Branco, que ele era louco para aquela área da praia. E viu o mar bonito, tirou a roupa de cueca mesmo, foi dar um mergulho. Na época o governo estava desmanchando todos os currais, que é feito de vara. E uma vara daquela veio e enfiou no ouvido dele, quando ele mergulhou. E um pescador que ia passando e viu ele se afogando. Aí entrou, tirou ele, e ele sabia dirigir, só não tinha carteira, eu me lembro tanto disso. Levou o papai no hospital, o carro do papai. E no outro dia lá ele levou pijama, escova, sabonete para ele. Quando chegou lá, ele estava bem, mas disse, ele pode sair hoje. Aí ele teve um derrame e morreu. Mamãe tinha o quê? Ele morreu com 42 anos de idade. Mamãe era mais 32 anos, ficou viúva com 5 filhos. Nossa. Só que mamãe não sabia nada de finanças, só sabia fazer feira e fazer tomar conta de casa, de menino. Então o Alvo Jorge, eu vou falar isso não, né? Eu posso cortar. O Jorge ficou confusão, tomando conta das finanças de mamãe, até que ele descobriu que ele não estava sendo honesto com mamãe. A mamãe, com desgosto, alugou a casa e a gente foi morar no Recife. Saímos de João Pessoa. Saímos de João Pessoa porque a mamãe não queria mais ver nem a irmã, nem cunhado, não queria ver mais ninguém. E a gente foi morar no Recife, só que o papai deixou uma casa e um terreno para cada filho. Mamãe literalmente comeu todas as casas. Ela vendia uma casa, botava no banco, e ali a gente viveu bem financeiramente. Ela alugou uma casa na Rua das Crioulas, que é na Rua da Primeira Igreja. E ali perto a gente ia perto do defronte da Parque de Trocamento. Então, eu e Marlene ia para o Agnes, não precisava de ônibus, que era perto, e lá e Humberto e Eliezer iam para o Americano Batista, iam a pé. Se o Americano Batista era misto? Era. O Agnes é que não era. O Agnes era só feminino. Só feminino. E aí a gente foi levando. Quando a mãe... O dinheiro estava se acabando ali. Comprou um apartamento em Boa Viagem para alugar, para viver do aluguel. Eu me lembro que era uma mulher solteira que morava nesse apartamento. E ela atrasou a mamãe uns 3 meses. Aí eu estava com 14 anos. Quando o papai morreu, eu estava com uns 12, 13 anos. Eu com uns 14 anos e mamãe aperreada com o negócio do aluguel que a mulher não pagava. E eu ouvi a conversa dela, para você ver como ela era danada. Aperreada estava, eu digo, onde é que essa mulher trabalha? Ela disse. Eu fui bater lá com 14 anos de idade, no centro da cidade.
Cheguei lá, subi, estava lá na repartição dela. Eu digo, olha, é você que aluga a casa para minha mãe. Minha mãe é viúva, tem 5 filhos, depende desse dinheiro. Como é que você... Aí ela cheia de joias, toda enfeitada de joias. E você, ah, mas é porque eu não tenho condições de pagar. Então se mude, saia de lá, porque ela aluga, ela precisa disso. E eu vou dizer a todo mundo aqui que você é checheira, que você está devendo a minha mãe. Aí eu mudei, putei a mulher no carro, saí de lá com uns 3 meses de aluguel. É boa cobradora. Voltei para casa, dei a mamãe aqui. Você tem juízo. Ela no chão pagou e nunca mais atrasou. Mas assim a gente vivia, vendendo as coisas e sobrevivendo. Mas saíram de uma condição financeira. Financeira muito, muito boa. A gente não tinha, por exemplo, a gente assistia em João Pessoa, todos os filmes que chegava novo na cidade, a gente assistia todos. Ia para cinema uns 3 ou 4 vezes por semana. E lá no Recife era só uma vez. E se fosse, eu tinha que ir a pé, não ia gastar o dinheiro de ônibus. Para ir para São Luís, por exemplo, para sair ali do entroncamento até o São Luís a pé. Se quiser ir para o cinema, vai a pé, porque o dinheiro não dá para ônibus. Quando foi... Você é primo do meu sogro, né, Marcos Chimenez? Vocês conheceram ele ainda em João Pessoa ou já estava em Recife? Não, em João Pessoa. A gente foi criada lá com eles e me lembro... na mesma igreja? Na igreja que me lembro de... Julieta, que a gente chamava de Tituta, que era a esposa que tinha ali, tocando na igreja. Ela era menor do que eu, bem pequenininha, das perninhas bem curtinhas. E quando a gente foi morar no Recife, pouco tempo depois o tio Eli foi morar. E era bom que a gente tinha alguém para visitar da família. Porque a gente meio que perdeu o contato, né? Depois que você casou com o papai, a gente ficou só com a família deles, né? Falou com eles. Quer dizer, a única família que a gente ia para João Pessoa era tio David. Era, não tinha mais ninguém. Mas o resto todinho não tinha muito contato. Tinha muito contato, não. Engraçado, né? Como um fato, um evento afasta, né? É. Terminou afastando todos os Santos, os Rodrigues, todinho, né? E eu acho que o pessoal também deve ter sentido também, porque vovó sempre foi uma pessoa muito querida, né? Vovó Eliezer também deve ter sido uma pessoa muito querida. No Recife tinha Chicó, que tinha uma ótica, que ele vendia óculos. Chicozinho de Naí. Chicó e Naí, que eram nossos amigos. Então, dia de sábado a gente ia para casa dele. A gente ia para casa, o apartamento dele, que era na Torre, pertinho do Tio Eli. Então a gente disse, oxe, todo sábado a gente tava lá na casa de Chicó. Na casa de Chicó. Aí ele fazia lanche e a gente ficava lá conversando, mamãe conversando com Naí. Era... Isso ali já era, eles moravam ali na Torre, né? Na Torre, em cima do cinema da Torre. Ainda tem o cinema da Torre? Não, acho que não. Fechou. Olha que coisa. Mas aí a vida complica, né? Não, aí quando o papai morreu, a vida deu uma vira-volta assim. Vira-volta nada. E mamãe conseguiu criar a gente sozinha. Não, vovó bem-vinda é realmente uma heroína, viu? E quem conheceu ela, né? A gente que chegou a conviver com ela. Assim, pessoa firme. A gente já morava no Recife quando vovô, pai de papai, vovô Tibúcio, que era pastor. Apareceu com câncer no nariz, ele contaneou. Ficou negócio do dinheiro, né? Coçou e virou uma ferida e daí virou um câncer. E ele tinha que fazer tratamento, o único lugar que tinha era no Recife, o Hospital do Câncer. Então ele ia lá pra cá, ficou morando com a gente, de noite, de madrugada, tentou ouvir ele cantando bem baixinho, era quando ele estava com dor. Ele cantava ainda. Mas ele dizia, Deus me deu esse câncer para poder evangelizar no hospital. Eu não ia sair nunca do meu canto. Aí evangelizar o povo no hospital. E outra coisa, o povo não ia acreditar em mim porque eu estava saudável. E assim, eu com câncer, com a mesma doença que eles tinham, eles acreditavam em tudo que eu dizia e aceitavam. Né? Eu era feliz da vida porque tinha essa missão, tinha sido de Deus. Não, tem gente que vai preso e começa a evangelizar na prisão porque Deus colocou na prisão. Exatamente. Paulo é um exemplo. Paulo, exatamente. Por exemplo. Eita.
Vocês foram para Recife, você tinha 12? 12 não. anos. É, vovô morreu, você tinha 12? Foi. Aí depois de 12, 13 anos você foi para Recife? 12. 12 anos, nós estávamos com 14, aí fez 15. Né, começou a dar aula aos criancinhas do ABC do Agnes para ganhar. E um dinheirinho foi. 15 anos de idade, ela ensinava isso. Tia Nai, como era a Tia Nai? Além de ser fechada, leitura fechada. Nunca brincou com a gente, nunca era sempre. Mas qual era a diferença de idade? 10 anos? 4 anos só. 4 anos só? Ah. Olha, tem gente que nasce com a alma velha, né? Ela já nasceu velha. Ela já nasceu velha. Mas, assim, a gente, assim, quando a gente ia pra casa de Tia Nai, era uma coisa espetacular. Ela sempre daquele jeitinho dela, caladinha, não sei o que não. Eu amava quando tinha Nai, quando tinha aquela maré de maré alta. Maré alta, era o único horário que ela gostava de tomar banho de mar. Eu acho que eu amo onda grande, mar agitado, por causa de Tia Nai. Eu não gosto, não. Tia Nai, né? Lena era doida de pedra, né? Era, sempre foi. Sempre foi doida. E saía final de semana para farra dela com as amigas. História com Lena. Eu me lembro Lena com aquele um Fusca verde que ela tinha. Enchia de menino de férias lá, os barros todinhos, a gente, nós cinco dentro daquele Fusca. Dá umas 10 pessoas dentro do Fusca. 3 lá no buraco. Eu, Robertinho e Davinho. E aí teve uma vez que a gente tava indo. Acho que foi no festa de Nossa Senhora das Neves. Tinha Nossa Senhora das Neves. Padroeira da E aí, eu sei que a gente tinha comido uns cachorro-quente de Dona Nega. Os cachorro-quente lá. E aí, quando a gente saiu da festa Nossa Senhora das Neves, aí o guardinha parou a gente, sei que. Aí tinha uns 10 crianças dentro do carro, né? Aí o guardinha disse: tem muito menino dentro desse carro. Eu acho que eu tava segurando naquela alcinha do Fusca. Eu na frente, assim, em pézinho, assim, acho que tinha uns 4 comigo. Robertinho, Deivinho, não sei o que era. Gente do buraco, gente tudo que é canto. Deivinho, Andy, Titi, Easy, Beck. E o guarda na porta de cara, né? Do Lena falando com o cara. E ele do meu lado aqui, assim, na porta do passageiro. E eu sei que Lena tentando fazer desculpa lá, não sei, não, que meu sobrinho, não sei o que. Eu sei que ela falou alguma coisa, meu sobrinho tá passando mal, ele tem que ir pra casa, eu só tenho um pum. Um pum fedido. Aí o guarda. Não, pode ir. Seu sobrinho tá podre. Aí deixou a gente. Mas Lena era pra virada mesmo, Lena era doidinha. Ela era. Ela teve problema com o álcool, né? Ela teve problema com o álcool. Ela virou alcoólatra. Casou com um doido. Tony. Que batia nela. Tony. Aí botou pra beber. Ela já gostava de um. É. Mas quando a gente foi pro Recife, eu me lembro que Nair, ela tava com 18, 19 anos. Nunca tinha tido namorado na vida. Aí vi um anúncio no jornal. David Barlow, professor de inglês, tal, edifício e tal, que era ali perto do Cinema Moderno. E ela foi. Cinema Moderno, perto da Lojas Americanas. Exatamente. Que eu me lembro. Tinha pracinha ali na frente. E na beira do rio. Eita. Cinema Moderno, qual é o cinema? Aí, não, então, onde tinha o restaurante Leite. Exatamente, era deve okay, okay, restaurante certo, Leite. Certo. Quando ela chegou em casa, sentou-se na cadeira balançada. Ele é muito lindo. Ela voltou apaixonada. A primeira vez que viu o David Barlow. Veio apaixonada. Ela vai. Mas só falava nele. No outro dia foi para a aula. Aí voltou morrendo de pena dele, que ele tinha tirado um lenço do bolso todo rasgado. Ela disse, eu tenho que comprar. E saiu, comprou o lenço, bordou as iniciais dele. Como é que eu vou fazer para ele receber esse lenço sem saber que fui eu que lhe dei? Eu, com minhas ideias, disse, eu sei. Tem uma menina que estuda comigo, uma amiga minha que estuda no Agnes, que mora lá no mesmo prédio.
Então eu vou lá, eu mando o irmão dele entrar. Se você não deixa ele lhe ver de jeito nenhum, porque ele vai saber que ele sou eu. Que todo mundo dizia que eu parecia com ela. Eu digo, não, eu mando o irmão da menina levar para ele. Fui direto na sala dele. Batei na porta, neste balão, ele é assim, bem simpático, bonitão. Eu digo, olha aqui que minha irmã aí mandou para o senhor. Mas ela não quer que o senhor saiba de jeitinho, que foi ela que mandou. Né? Aí ele agradeceu e disse, não, isso vai ser o nosso segredo. Bom, aí depois da aula, do seguinte que ela foi, ele pediu para ela ficar, queria conversar com ela. Começaram a conversar, falaram em religião. Aí ele disse que era morna. E que tinha ido para o Brasil para ser missionário, mas viu que não era certo e ele deixou. Então, por isso que ele estava ensinando inglês. Que ele não estava querendo voltar para a Inglaterra e que estava... Aí, tome conversa. Só depois da aula, tome papo. Tome papo. Começaram o namoro. Aí vão lá para casa para conhecer a mamãe e a gente, né? Ele disse que estou lascada. Pronto, quando chegar aqui, ele vai descobrir. Quando chegou lá, ela apresentou todo mundo, me apresentou de biscoito para mim, assim. Aí não falou nada? Nada. Olha, ela, um gentleman. Ia jantar lá em casa todo final de semana. Aí noivaram. Ele ia lá para casa para fazer os móveis dele, que fez os móveis da casa dele, a cama, as cadeiras, aquela famosa cadeira de praia que ele fez, que quando eu vi que eu me lembro de David. E trabalhava na garagem. Aí naí fazia lanche para ele, levava suquinho e lanchinho e suquinho. Todo simpático. Mas ela comia maionese nessa época? Na época ainda não. História da maionese. Eu sei que aí noivaram e no dia do noivado a gente contou a história. Aí você revelou o negócio. Aí a gente resolveu, vamos contar no dia do noivado. Aí contou a história. Ela. Não tem juízo. Mas foi muito legal. Não, o tio David é uma figuraça. Eu me lembro da casa dele lá com aqueles. Que ele fazia aqueles barcos de. Ele reclamava, porque toda vez que ele viajava era ferramenta para barco, fazer coisa para barco. Barco. Ele morou uma época ali, quer dizer, pelo menos eu me lembro, vovó tinha aquela casa ali perto de Tambaú. Aí ele morava num apartamento. Mas perto do Hotel Tambaú. Era, exatamente. Onde as filhas de Ismaelzinho moravam, que era as danadinhas, que viviam transando nos carros com os namorados, as meninas bem novinhas. Ah, é? Era. Morava mesmo perto. Na minha época, eu não era muito criança nessa época, não entendia dessas coisas, não. E aí ele tinha a garagem atrás da casa de vovó, que entrava era, assim, exatamente. Saía ali por uma ruazinha ali dentro, aí tinha... Tem aquela casa de vovó bem-vinda, que eu me lembro que tinha um pomar, não tinha um pomar? Tinha, a casa, quando a mamãe vendeu a casa, eles fizeram um mini-shopping. Ah, é? O terreno era enorme. Ah, eu não sabia que era tão grande assim, não. Eu sei que eu me lembro... Vocês adoravam ir pra lá. Eu me lembro que tinha era a casa que tinha uns combogó, né? Que tinha uns negócios assim em cima, pra refrescar. Era rodeado de terraço, todinho de terraço. Uxa, vocês adoravam ir pra lá, porque tinha muita goiabeira, beca, amava. Tinha. Subir nas árvores de lá. Era uma casa muito boa. E tinha, qual é o nome do cachorro? Tufão? Tostão. Tostão, mas tinha um grandão também. Que titia amarrava uma carretinha assim, um carrinho e um cachorro grandão ia puxando a gente. Mas Tostão era um piquinês horroroso. Não, tinha um piquinês horroroso, que era que ficava com brando, o olho os olhos bugalhados. Do piquenês, vez quanto caía. Mas tinha um cachorro grandão também. Não sei como é o nome do cachorro grandão. Tem que perguntar pra Andy. Andy vai saber. Andy se lembra. Vai saber. Como é o nome dele? Andy, qual é o nome do cachorro grandão? Sem ser Tostão. Mas eu me lembro daquela. E eu me lembro quando passava carro que acendia assim. Eu ficava vendo aquela sombra assim, ficava tão impressionado, aquela sombra assim, carro passando. Era muito boa aquela casa. Aquela casa era boa. Pois é.
quando foi no e tinha ali o Hotel Tambaú, né? Uhum. O Hotel Tambaú, nessa época... Bom, o Hotel Tambaú, então, foi depois que você saiu de João Pessoa, que eles construíram? Foi depois, né? Porque eu lembro que a gente ia naquele... Foi lá que tinha um cinema. Steve viu Pelé. Ah, foi? Falou, tem a história de Pelé, né? É. Tem a história de Pelé que Steve até hoje tem uma camisa. Até hoje tem a camisa dos... Foi lá no Hotel Tambaú. Eu acho que eu vou pegar essas conversas de Steve Ballo aqui. Steve Ballo e Andy Ballo. Acho que eu vou passar um text message pra eles. Olha, narra as histórias. Ele manda algumas coisas. Andy que fala mais. Andy é historiador, viu? É. Mas eu... É. Pois é, a vida ficou difícil quando vocês vieram pra Recife. Foi muito difícil. Mas graças a Deus todo mundo sobreviveu. No Agnes, quem era? Amiga, Fátima. Fátima era minha amiga. E Marli Portela, que era solista do colégio. Marli Portela. Eu conheci essa pessoa. Ela tinha uns peitos enormes. Era louca pra se operar, mas não... Não conheci, não. Que história é que Fátima era do voleibol e você era do voleibol? É, Fátima era bem magra, bem alta e eu baixinha. Parecia um anã junto dela, mas a gente era muito amiga. E a mãe de Fátima não queria amizade da gente. Fátima morava em Olinda. E às vezes eu ia passar fim de semana lá, pra gente aproveitar uma prainha. E a mãe não gostava, não, porque eu era crente. E a menina estudava, e ela estava na escola evangélica, né? Mas a mãe não queria. Mas depois, muito depois que eu saí lá de lá, interessante a história da mãe dela. A mãe dela, na igreja católica, disse, não passe na calçada da igreja. Era bem pertinho da igreja católica. Passe do outro lado da calçada, que eles têm uma feito uma teia de aranha que pega a pessoa que passa na calçada. E ninguém, ele proibiu o povo de passar na calçada da igreja batista. O padre. É. Então elas, quando chegavam de frente da igreja, atravessavam a rua e passavam do outro lado da rua. E um dela passou e estava um coral cantando. O coral estava ensaiando. E ela achou aquilo lindo. Ela saiu, vou entrar e vou provar para o padre que tá a teia de aranha não me pegou. É. Eu entro e saio tranquila. E ela entrou e se convenceu. A teia de aranha do Espírito Santo pegou ela. Olha que legal. Eu fiquei tão feliz quando eu voltei dos Estados Unidos, aí eu soube que eu fui lá, dei um abraço nela. Ela bem gordona, bem. Não, o Fátima, a gente conheceu o Fátima, casado com o Jaburandi. Poxa, já lá, quando a gente foi para a cultura de Maceió, a gente terminava de trabalhar na cultura e ia para casa já de Fátima, casa que tinha Fátima, uma piscina na casa. Não, eu lembro. Ixi, essa é outra fase da vida. É outra fase da vida. Que coisa, hein, mamãe? E aí, como é que você foi bater nos Estados Unidos nessa vida todinha? Pronto, quando a gente foi para o Recife, a gente não tinha igreja nenhuma, então a gente foi para a igreja da Boa Vista, Prepterina da Boa Vista. Jerônimo Guedes. Era pastor, não, era Azambuja. Azambuja? Bonitão, do olho azul, o bichinho ficou até cego. Bonito, pregava, mas a mensagem dele era só de amor. Peraí. Conhece esse? Demais. Pixinguinha, gente. Predileto de meu pai. Sim, fala desse Azambuja. Então a gente foi pra igreja do pastor Azambuja. E a gente não gostou muito, não, porque era um povo muito alinhado, muito chique, muito pernóstico. Igreja da Boa Vista. Da Boa Vista. E o pastor só falava de amor, aquele era um pastor muito bom, mas era Deus é amor, e aquela coisa, aquela mensagem bem de água com açúcar e tal. A gente, mamãe não gostou nem a gente. E o povo era meio besta. Aí a gente soube que tinha da Casa Mariana, que era no armazém ainda, no armazém velho. E a gente foi pra lá, a gente gostou.
mensagem do Dr. Rael, então ficamos amigos do povo, o povo muito acolhedor. Outra coisa, a igreja, né? Era uma igreja pobre, uhum. E o povo sabia como acolher os visitantes, então a gente se sentiu bem. Só tem um problema, quando eu taquei o olho no filho do pastor, eu me apaixonei. Eita! Eu tinha 13 anos de idade. É mesmo, hein? É. Mas o bicho era feio, de óculos de fundo de garrafa. Namorava com Clive Maia. Ai, meu Deus do céu. Sabia Clive disso, já estava nessa época? Já estava. Ela tinha 14 anos, era mais velha do que um ano ou dois. E namorava os dois, mas eu era apaixonada. Papai namorava. Já pensou se eu fosse filho de Clive? Minhas, nossa senhora. Bom, pelo menos seria organista da igreja. Mas ela era muito feia. Ela era horrorosa. E eu também não era... Mas eu achava linda. Aquele olho de fundo de garrafa, o olho bem, ficava bem apertadinho assim lá. E a gente conversando e tal, o sonho de Naí era vir estudar nos Estados Unidos. Então, disse, gente, eu consigo uma bolsa. Eu era pastor McIntyre, né? George McIntyre. É. George? Ou era William? Não me lembro o primeiro nome dele, não. Aí. Aí ele disse, eu consigo uma bolsa para ela. Só que quando a bolsa chegou, eu estudava inglês junto com Lucinha. Fiquei muito amiga de Lucinha, que era lá. Aí todo mundo estudava no Agnes. Então eu fiquei amiga de Lucinha, a gente estudava inglês junto, a gente estudava matemática junto. Ah, lá no Agnes. Não, tinha Lucinha, então era compatível. Eu fiquei mais amiga de Lucinha do que das outras. Fica amiga da irmã claro, paquerar, né? O irmão. Exatamente. Eu já conheço isso. Aí quando a bolsa de Naí veio, ela estava noiva, aí ela não ia deixar David. Aí passou para mim, ele pegou outra para Marlene e a gente veio estudar nos Estados Unidos, 58. 1958, vim eu e Marlene estudar aqui. A viagem foi assim, um mundo, uma volta ao mundo. Não, imagina, 58? Já era avião de hélice então, né? Eu acho que era. Acho que era hélice. Porque foi... Eu me lembro que ainda parou em Caracas. É avião de hélice. Fez uma mudança de às vezes Miami. Tinha que dormir. Não, só viajava de noite, só viajava de dia. Viajamos em Miami. Eu acho que a gente dormiu em Caracas, não me lembro. Mas em Miami eu me lembro que a gente dormiu. E vocês foram para onde? Pro hotel. Não. Mas que estado? A bolsa, Califórnia. Não. Ah, era direto para Califórnia. Pasadena, direto para Pasadena. Então era para vir Tia Naí. Era. Só que ela noivou, ela disse que não ia desistir. Eu digo, eu vou se minha irmã for. Mamãe disse, ela sozinha não vai não. Eu tinha o quê? 17 anos. Ai, meu Deus do céu. Aí, Marlene com juízo, né? Eu tinha mais juízo do que Marlene. Você manda Lena. Aí o doutor conseguiu uma bolsa. A bolsa era de um ano. Eu digo, pronto, depois de um ano eu me viro sozinha. Agora, teve uma história também de quem? Foi de quem foi que veio para os Estados Unidos de navio? Ah, não, foi o avô de Ania. Foi, tio Eli, que veio de navio. Já tinha alguma coisa assim, mas ele foi para Nova York, né? Foi. E isso foi quando? Foi... Oxente, década de 40. Morava em uma pessoa. Ah, certo. Não, tá certo. Acho que ele veio em 46, 47, por aí. Que ele veio, pegou o navio, ele dava aula de inglês, aprendeu inglês no porto. Aprendeu inglês no porto, sozinho. Que é o pai do pai de Ania. Ele é tio de meu pai. Tio ali era tio de papai. Não, certo. Não, porque eu quero chegar eu quero fazer um episódio só dessa coisa do estado de Pasadena, de não sei o que lá, eu quero fazer um especial para isso, não quero fazer hoje não, porque essa é outra história grande. Não, essa aí mudança, é grande. A mudança totalmente na vida, né? É assim, vocês saíram de um lugar rico, quer dizer, rico, relativamente bem sucedido, né, com vovô. Não, rico para todo mundo, papai de comprar de carro todo ano, a gente tinha chofé. Exatamente. Saindo, aí perde tudo, vai para Recife.
E aí em Recife recomeça tudo de novo. Recomeça tudo zero, na vida, do dinheirinho contadinho. Dinheirinho, né? Contadinho, vovó heroína nesse ponto aí. Eu realmente, eu, vovó é admirável. Minha mamãe tinha 42 anos, mas era uma menina. É, porque devia ter casado de novo. Seria tão mais fácil casar de novo e ter um marido que sustentasse. Ela só assim, igual a papai. Olha que coisa danada. Impressionante. Não, ela brincava, dizia assim, eu caso se for um igual a Garrasta Azul Médici, o presidente. O presidente. Porque ela achava ele lindo, tão bonito. Só me cachorro, achava igual, meu pai é parecido com o Garrasta Azul Médici. Porque quando o tio ele viu o vô, ele... Foi pra lá pra pedir casamento. Foi pra lá pra vovó me vir em casamento. Né? Mas vovó já deu, assim, não, quero não, quero ninguém... Homem velho, limpando fralda de homem velho, não sei o que, me enchendo a paciência. Não, ela tem lá a cueca de homem. Eu não casei quando era nova, vou casar agora. Aí o povo ficou arrasado. Ele ficou arrasado. Tio Eli. Tinha certeza que ela ia dizer um sim. Quando, eu, assim, porque eu também eu convivi com ele, né? E ele achava assim, Porfírio Guerreiro, ele achava que eu era tio Porfírio. Ele já estava velhinho, coitado. Aí, seu pai reverendo Israel Guerreiro, né? E pior que falou de papai. Israel Guerreiro, é ele mesmo. Como é que vai o reverendo Israel? Tá bem. Tá muito bem, tá? Ele não tá vivo, e eu não sabia que ele estava falando do vovô, né? Aí, o senhor está falando do meu avô. Eu sou neto do reverendo Israel Guerreiro. Eu me lembro dele perguntando, sei que ele morreu. Eu falei, espera aí que eu não vou perguntar mais para ninguém, porque todo mundo morreu. Todo mundo morreu. Ele ficava injuriado mesmo. Muito bom. Olha, Deus... Só Deus mesmo. Meu Deus é muito bom. Deus é muito bom. Mas eu pensando... Eu me lembro, eu tive muita raiva de Adão quando meu pai morreu. Só por causa de Adão que pega e eu vou pagar os patos, pagar pelo pecado dele, não vou ver meu pai nunca mais por causa de Adão. Eu fiquei com raiva de Adão. Depois, quando eu me lembro, descobri a ressurreição, aí. Mas aí eu pensando, muitos anos depois, eu digo, rapaz, Deus levou. Deus sempre leva, né? Antes que os maus dias cheguem, né? Deus leva o justo. Digo, o que seria da gente? Porque papai era assim, papai me deu R$5, tô me 10. Papai era sem mentira nenhuma. Estragado. Estragava a gente. Mamãe dizia, você vai estragar esses meninos. E eu digo, o que seria de Humberto, do jeito que ele era o xodó de papai? Seria. Com dinheiro fácil, e eu também. Eu digo, Deus sabe o que faz, meu filho. A gente não seria o que a gente é hoje, não. Isso é verdade. Olha, tem uma banda chamada Anjos do Inferno. Eu acho que eu nunca ouvi essa, não. Isso aqui é top hit da época do seu pai. Poxa, me lembro. Só tenho medo da bofeta, mas adoro a Julieta. Fala de Julieta. A irmã de papai, Diva, que cantava na rádio, cantava esse estilo de música. O nome dessa banda é Anjos do Inferno. É que nem uma banda de São Paulo que tinha Demônios da Garoa. Demônios da Garoa. É. Que é mais ou menos esse estilo, né? Mas por que o povo bota uns nomes assim? E umas músicas tão bonitinhas, uma bolinha de papel. É. O Demônio da Garoa, aquele que canta, não quero nada, é bom que só ele, não sabia que o nome era Demônio da Garoa. Quer ver outra pessoa que era famosa na época? Araci de Almeida. Almeida. Olha, eu me lembro dessa mulher no
Como é o nome? Do programa do o Silvio Santos. Era do Jurado. Ah, tinha uma voz assim bem podre. Ela era sapatão. Ah, era? Era. Cadê? Essa era a música que Diva cantava. Ah. Que é a irmã do teu pai? Que era o escândalo da família. Filho do pastor cantando na rádio. Sempre tem um escândalo da família, uma ovelha negra. Eu. Poxa, então era essa que ela cantava. Eu me lembro dela cantando isso. Ah, é? E Dava de Oliveira, ela cantava também música. Dava de Oliveira. Não combina essa voz com a... Não, não, essa, não, cara de sapatão. Dalva de Oliveira. Dalva de Oliveira. Olha, a música é uma coisa impressionante. Transporta a gente, né? É. Dalva de Oliveira. Ah, isso aí é mais sofisticado. Ela tem violino? Você sabe o que é pior? Eu sei a letra dessa música. Que será da minha vida? Quer ver que é essa? É. Que será? Oh, meu Deus do céu. Da minha vida, sem o teu calor. Como é que eu sei essas merda, mamãe? Eu não entendo isso. Da minha vida, sem o teu calor. Como é pronto, Diva cantava essa também. Ai. Olha, eu sei não, meu Deus. Eu devia ter vivido nessa época. Eu amo. E Francisco Alves. Francisco Alves. Era um dos prediletos de meu pai. Olha que bonito. Os grandes sucessos de Francisco Alves, Serra da Boa Esperança, Misterioso. Esse é predileto de meu pai. Também tudo é predileto do meu pai. Mas já é bem sofisticado. É. Com... Não, é bem, bem 40. Eu gosto de serra. No coração de quem vem, a esperança é o meu último adeus. Parto levando saudades deixando. Murchas caídas na serra lá perto de Deus. É isso, eu ia pra isso. Minha serra é hora do adeus, vou-me embora. Deixa-me olhar no teu olhar. Adeus. Ai, que bonito. Mulher que ficou na taca. Isso é trompete com sordina. Fugindo da nostalgia, vou procurar alegria. Ah, isso vieram. Na ilusão dos cabarés. Mas eu gosto mais da Elfa Gonçalves, né, Elfa Gonçalves? Tem que ter uma voz mais aveludada. É. Bebo por meu desgosto, lembrando que tu és. Quer ver essa aqui? E quando isso aqui era um sucesso também. Espírito, uma taça que esvazio, vejo uma visão qualquer.
não distingo bem o vulto. Mas deve ser do meu culto. Culto era Valdir Azevedo. Essa mulher. Peraí. Esse aí, eu peguei uns top hits de 1945. Esse é um boogie woogie. Chegou o samba, minha gente, lá na terra do José Coloridade. E ele trouxe uma cadência que é maluca pra mexer toda a cidade. Não, gente, o povo cantava isso lá na praia só. Bubi-ubi, bubi-ubi, a nova dança que balança, a nova dança que faz parte da política da boa vizinhança. Chegou o samba, minha gente, lá da terra do tio Sam, com novidade. Quer dizer, o boogie-woogie que veio dos Estados Unidos, foi pro Brasil. Só que esse é o boogie-woogie da favela com misturado com samba. A nova dança que balança, mas não cansa. A nova dança que faz parte da política da boa vizinhança. E lá na favela toda, lá no cara já tem boogie-woogie. Até as cabrochas já dançam, já falam no tal boogie-woogie. Boogie-woogie. E o nosso samba foi por isso que aderiu. Do Amazonas, Rio Grande, São Paulo e Rio. Ao boogie-woogie, boogie-woogie, boogie-woogie. A nova dança de surgir. Ah, que legal. Aí virou um sambão. Toda batucada já tem boogie-woogie. Até as cabochas já dançam, já falam no tal boogie-woogie. E o nosso samba foi por isso que é derivo. Do Amazonas, do Grande São Paulo e Rio. Ao boogie-woogie, boogie-woogie, boogie-woogie. A nova dança que surgiu. Que é do cara? Orlando. Orlando Silva. Silva. Ai. Isso é uma coisa boa. É legal, hein? Vai. Que é o boogie-woogie agora com samba, vê. Muito bem bolada. Não, gente. Olha, aí você pega essa música merda que tem hoje, é um... Vai. Rolando Silva. Rolando Silva vai estar gostado. Isso é muita sofrência, viu? Não crendo na verdade, implorei. As súplicas morreram. Morreram. Esse aqui. Lábios que beijei. Ei, lábios que mãos que que beijando, mano, meu Jesus amado, eu nasci na época errada. O mar na solidão era mim. Eita! E o vento a soluçar que fosse sincero para mim. Nada tu ouviste e logo partiste para os braços de outro amor. Eu fiquei chorando. É sofrência demais. É sofrência demais. Com a estátua perenal da dor. Açudia soluçando. Esperança de velas de amar. Era uma música
que papai, a única música que papai gostava, Índia. Era Índia, teus cabelos. Era a única música que ele sabia. Tem uma versão de Gal Costa aqui. É essa mesmo. Esse, papai, qual é a música? Canta uma música aí pra gente. Ele ia ter os cabelos dos ombros caídos. Era a única que ele sabia. Negros como a noite, negros como as noites que não tem luar. Ixi, igual Costa. É igual Costa, hein? Teus lábios de rosa para me sorrindo. Isso aí já é papai. Isso aí, né? É moderno, né? Mas é moderno já. Conta aí, Valdir Azevedo. Tua boca pequena, eu quero beijar. Valdir Azevedo. Azevedo, chorinho. Carinhoso, olha, essa é boa. Essa é bonita. Canta? Não, ele toca. Aí toca. Ah, é? Ele com um cavaquinho, ó. Como a música vai mudando de acordo com a década, né? Uhum. Ela vai, primeiro que a tecnologia vai aumentando, você vai ganhando mais dinheiro, pode comprar mais instrumento, pode comprar mais tempo no estúdio, não sei o que. Então, cada vez que passa 10 anos, as pessoas vão melhorando a tecnologia, uhum, e também a pessoa, né, tocando. Mas eu, pelo que eu vi, em 45, Elvis Presley fez a primeira apresentação dele com 10 anos de idade. Uhum. Elvis Presley tinha 10 anos, aí ele apareceu num show de não sei quem lá, já cantando assim. Foi a primeira aparição dele, foi em 45. E aí, quando na década de 50, ele já tinha 15, 16 anos de idade, ele, buf, explodiu. Que foi exatamente quando você já estava por aqui, né? 50, uhum. 55, 58. Então, o próximo episódio vai ser América. Vamos falar da América. Aí tem muito o que falar mesmo. A América foi... Tem muito o que falar. A América foi especial. Foi especial. Até hoje está sendo, né? Porque a gente tá fazendo o êxodo back para a América. Que era para você ter ficado na América, você ter casado... 58, 59, não, 60, né? Você já tinha green card, já tinha isso aqui lá, já tinha. E aí a gente conta essa história próxima vez, próximo capítulo. Obrigado. Obrigado por existir. Obrigado porque a senhora me pariu. A minha mãe que me pariu. A minha mãe que tentou me abortar. Não, isso é outra história. Vai ter um capítulo especial pra isso. Vamos lá. Eita, ainda bem. Você chegou até o fim, você tá ouvindo até agora. Tem mais coisa vindo pela frente, tá, gente? Tem mais história vindo e tá sendo uma bênção fazer isso com a mamãe. Tá bom? Então, é uma experiência maravilhosa pra mim, um privilégio também. Se você chegou até aqui, vamos ouvir. Renúncia. Full speed, full volume.
volume total, aumenta o rádio aí que essa música, aumenta o som aí que essa música é linda, tá bom? Tim Maia, 1985, com Nelson Gonçalves, e vamos ouvir Renunciar. Hoje não existe nada mais entre nós. Somos duas almas que se devem separar. O meu coração vive chorando e minha voz. Já sofremos tanto que é melhor renunciar. Enche minha alma e o coração de tédio. A tua renúncia dá-me um desgosto que não tem remédio. Amar é viver, é um doce prazer embriagador e vingar. Difícil no amor é saber renunciar. Hoje não existe nada mais entre nós. Somos duas almas que se devem separar. O meu coração vive chorando e minha voz. Já sofremos tanto que é melhor renunciar. A minha renúncia enche minha alma e o coração de tédio. A tua renúncia dá-me um desgosto que não tem remédio.